Cadê o bebê? Cadê o bebê? Coitada da mamãe, coitada da mamãe, coitada da mamãe. Mamãe, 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 mamãe. Policial, olha. Bateu. Mamãe, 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 mamãe. Deixa comigo de olho. Professora Oi. Obrigada, eu malho muito. As crianças estão se divertindo. a intenção é essa. A gente podia sair pra beber essa noite, eu tô afim de encher. Eu não bebo. Quer dizer, no sentido figurado, só um pouquinho. Beber socialmente.